que pasó nos hemos tornado los mutantes más poderosos. Muita gente, acho que já tá na hora de tentar controlar meus poderes. Eu vou ser um mutante. Felizmente, Juno, não posso continuar sendo seu amigo. Tá na hora desse gordo se pôr no lugar dele. É algo inacreditável que eu sonhei em toda a minha infância, velho. Sim, velho, mostra aí então. Tá. Você é um babaca, babaca! Quem era daqui da cidade? Não gostava de ninguém. E ainda só queria fazer o mal aos outros. Você não tá se achando muito, não? Você já pensou na hipótese dele ser mais forte que você? Eu não tô nem aí pela circunstância. Eu tenho 18 anos, eu já sou dono da minha própria vida. Eu já sei muito bem o que eu faço, deixa de fazer. Se unir. Vou arrancar uma pela calcinha e a outra pelo sutiã. Só porque você duvidou do meu poder, vou te queimar vivo. Então você não acredita que existe uma força superior à sua? Se refere a Deus? Mas é claro que sim. Antes sim, agora só acredito no meu poder. Eu sou um mutante extremamente poderoso, ao contrário de você, que é só um trouxa. Você acha que isso aqui é satanismo? Nem Satanás pode ir comigo.